espanhola ali atrás da IA. Olhem ele ali. Não sei se vocês conseguem ver ali. Está ali um poste cinzento ao alto. Passei aqui a 60, mamei logo 40 paus neste gajo. Olhem ele aqui do lado direito. Conseguem vê-lo? Coisa linda. É isso, rapaziada, inscrevam-se no meu canal, tá bom? Obrigado aí pelo crescimento que tem vindo a vir aí os inscritos. Vocês são foda, mano. Vocês são foda, meu brother. Pensei com a viseira fechada, como a câmara está assim em cima do capacete. Eu sei bem, os brothers. Bum. Bum, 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 bum. Daí os atrofiados. Olha eles aí a chegar.